Bom, o ano de 2019 foi para o ADUFG e eu acho que para todos os sindicatos da educação um ano de muitos desafios, porque foi um ano que nós tivemos que enfrentar pautas muito regressivas no cenário da educação, como, por exemplo, a proposta do Escola Sem Partido, que na prática é uma proposta que tenta desmontar a autonomia dos professores, para lidarem, né, a autonomia didática dos professores. Então, o movimento sindical nacional, de forma geral, ele tem se colocado contra, veementemente contra essas propostas, né? Além disso, nós tivemos que enfrentar situações como a apresentação da proposta do Futurice, que tenta desmontar a autonomia das universidades, que tenta levar as universidades para o mundo da iniciativa privada. Além disso, precisamos enfrentar a pauta da defesa do Fundeb, que está ameaçado de deixar de funcionar a partir do ano que vem. Então, hoje, o movimento sindical e o ADUFG está na luta pela construção do novo Fundeb, né? E, enfim, foi um ano de muitos desafios e parece que se descortina para 2020 é a continuidade dos desafios. Mesmo porque a gente tem um ministro da Educação que, a cada vez que ele aparece na imprensa, ele coloca situações que parece que de defesa da educação não tem nada. Mas nós temos a esperança, né, de que em 2020 nós conseguiremos aprovar políticas mais progressivas para a educação brasileira, tanto de nível superior quanto da educação básica. Foi um ano de muita luta, né? Foi um ano de muita luta. Nós tivemos uma derrota ruim, que foi a reforma da Previdência, mas superamos isso porque estamos nos organizando para travar a luta para o ano que vem. Temos embates importantes com a reforma administrativa. Nós conseguimos imprimir, né, um ritmo melhor nas nossas atividades de massa. Consideramos que houve uma queda na popularidade desse governo e isso vai nos permitir ter ganhos melhores nesses embates futuros. Quando você adota uma posição plural, isto é, quando há divergência no conselho diretor, isso daí possibilita criar, organizar uma entidade sindical sólida, né, que permite a gente ter mais facilidade na defesa da universidade pública, gratuita, de qualidade, e também na luta pela valorização do professor. Você aproxima as pessoas e isto facilita você solucionar as diversas questões. Nós temos um excelente escritório jurídico e um departamento organizado para atender os professores. Além disso, a gente tem um fórum que é coordenado pelo PROIFES, com todos os sindicatos e o jurídico de todos os sindicatos que discutem as questões em comum. Outra coisa que nós temos é hoje um grupo bastante significativo de escritórios de advocacia que discutem as questões pertinentes aos servidores públicos e aos professores em particular. Nós, no momento, estamos com algumas ações que foram exitosas. Nós conseguimos uma liminar para manter o adicional de insalubridade, voltou o pagamento da incorporação de quintos, nós conseguimos uma liminar para não devolver o dinheiro que foi cobrado dos professores aposentados que tiveram o artigo 192 alterado, e nós, no momento, estamos entrando na justiça com vários processos para restabelecer os direitos dos professores. Nós sabemos que muitas áreas, né, muitos setores dentro da universidade carecem de infraestrutura, de boas condições de trabalho para a realização das atividades específicas. Tivemos várias reuniões mediante as avaliações que foram feitas, as perdas em relação ao auxílio insalubridade, e temos logrado êxito em muitas dessas solicitações, fazendo com que realmente as condições de trabalho sejam observadas, para que sejam melhoradas, para que a gente possa realizar as nossas atividades
de forma segura. Então, eu quero parabenizar a todos aqueles que construíram, que ajudaram a construir, de uma maneira ou de outra, a ADUF, e parabenizo também o nosso filiado pelo envolvimento, porque isso faz com que a nossa entidade seja ampliada e fortalecida.